What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira, sou professor de inglês online e esse aqui foi o primeiro carro que eu dirigi nos Estados Unidos. Afinal, quanto custa o mesmo carro no Brasil e nos Estados Unidos? Vamos pegar, por exemplo, um carro qualquer, vai, um carro aleatório. Deixa eu ver aqui. Ah, vamos pegar um Mustang. Um Mustang azul, vai, Mustang azul. Quanto custa um Mustang no Brasil? Fiz umas pesquisas aí e eu achei o valor de R$ 299 mil. Eita! Agora vamos ver o mesmo Mustang nos Estados Unidos. Quanto custa? Fiz uma pesquisa rápida aí e eu achei o valor de US$ 39 mil. Mesmo fazendo vezes 4, arredondando aí a cotação do dólar, não dá nem o valor aqui do Brasil, não chega nem perto. Isso sem falar no IPVA, hein? Porque aqui no Brasil temos que pagar um absurdo para andar nas ruas esburacadas. Você sabe como é, não é verdade? Já lá nos Estados Unidos, o IPVA é calculado pelo peso do carro. Logo, caminhões e caminhonetes pagam mais caros. E carros pequenos, eles pagam IPVA mais barato, né? Em torno aí de US$ 50. O licenciamento já está incluso nesses US$ 50. E o seguro obrigatório não existe. E o IPVA deles é pago no dia do aniversário do condutor. Assim, o governo recebe o imposto o ano inteiro, porque muitas pessoas fazem aniversário todos os meses, né, todos os dias, e não é concentrado, não é tudo concentrado em um mês, como é aqui no Brasil, que nós pagamos em janeiro, não é verdade? E vocês se lembram daquele Dodge que eu dirigi, que eu mostrei no começo do vídeo? Eu tenho uma história com ele muito engraçada para compartilhar com vocês. Eu estava indo jantar com a minha namorada na época, né? Hoje minha esposa, e no meio do caminho eu fui parado por um xerife. Na hora me veio aquela cena dos filmes americanos, sabe? Eu imaginei o xerife com a estrela no peito, de chapéu, com as rosquinhas no bolso, né? E uma curiosidade aqui, ó. Todas as vezes que você for parado por um policial, não desça do carro, hein? Fique com as mãos no volante e fica sentadinho até ele chegar em você, ok? E aí foi o que aconteceu. Ele chegou para mim, né? Desceu do carro, veio até minha janela e me perguntou se eu sabia por que eu tinha sido parado por ele. Eu obviamente disse que não. E o motivo era o seguinte, adivinha só qual era o motivo? Eu tinha esquecido de ligar as lanternas do carro. Olha só, que coisa mais besta. Mas tem que dar um desconto para mim, né? Pois eu era acostumado a dirigir os carrinhos mais simples do Brasil, né? E aí quando você aluga um carro desses, um carrão desses, mal sabe como ligar o rádio. Resumindo, eu acendi os faróis e ele me liberou. Simples assim. E uma das coisas que me salvou foi o inglês. Ainda bem que eu sabia falar inglês para me comunicar bem com o xerife, né? Eu tenho certeza de que eu não teria resolvido o problema tão facilmente se eu não soubesse inglês. Então a moral da história é o seguinte, esteja sempre preparado. O inglês, uma hora ou outra, vai bater na sua porta. E aí, vai estar preparado para as oportunidades? Espera aí que antes de você fechar o vídeo, eu quero que você clique aqui na descrição, no primeiro link ou aqui no card, em algum lugar, para você se inscrever na Masterclass Júnior Silveira. Vai ser dia 27 de abril em São Paulo, um evento fechado, eu e você, com atividades incríveis relacionadas ao inglês, palestras, vamos ter aulas de conversação, música, aulas de pronúncia, vai ser brilhagem total, learners. Quero te ver lá. São apenas 80 vagas e o valor agora tá com descontão, super desconto, hein? R$ 97. Então eu te vejo lá na Masterclass, dia 27, em São Paulo, primeiro link aqui na descrição. E é claro que você também pode clicar aqui para se inscrever no canal e aqui para assistir outros vídeos. Mas assiste a Masterclass ao vivo que vai ser brilhagem total. Quero te ver lá! E também me siga lá no Instagram, me segue lá right now. Os links estão aqui embaixo na descrição. So that's it for today. Thank you so much guys for watching. Lembre-se todos vocês. Lembre-se! See you around!